Rimi que pas palabra por miembro del Parlamento, señor Pisas. Gracias, señor presidente. Señor presidente, quiero comenzar con una feliz tarde a todos los que nos escuchan. Escuchan y menos, vía de una foto de comunicación. Me quiero llamar también un feliz tarde, buen menino, primer ministro y su personal. También un feliz tarde, mi colega. Señor presidente, es el que hoy no está en este tipo de papelmente. E pergunta cardinal tá curtindo o rapport para a do de Ombudsman contra a senhora Wiels como ministro plenipotenciário, anto de qual saca bastante conclusão devastador, junto com a metição de SOB também devastador, anto e pergunta também tá com o parlamento da aprovar e maneira de entrar do senhor Marvelyn Wiels, secundar do de primeiro-ministro, opta está desaprovar e manejo aí. Terceiro está aue, terceiro está a reunião aue, que está vai de acordo, ou não está vai de acordo, mas simplesmente é costa a maneira nossa piscina, bom pagamento, letra também conta a cabeça, senhor presidente. Então, olha como escuta o programa, não, a mim se escuta não, por favor. Lasto que se escute com atenção, porque uma arranha para o partido pode possibilitar na sua totalidade, arranha com a pasta, com o que é interno formal, a pasta com a você, também conta a cabeça, tanto de primeiro-ministro e também senhor Marvelyn Wiels. Por onde eu escute na papel, senhor presidente, a pasta com o neto contrário. Então, a pasta de CI, me se quer nem pergunta com está aprovar ou está desenvolver. Agora, e dois, senhor presidente, também não sei como se paga tino que tem, porque tem certo membro do parlamento, que hoje nós queremos, não sei, para pedir tópico, está para pedir 10 minutos. E nós corta, até 10 minutos, senhor Omar Leflan. Tampouco não está em maneira para se conar, até por área parlamentar, tem que check bom, porque você está assim, até usa o combo da bike. Mas se começa a check a coisa, você é um bom, para pedir 10 minutos, cada biaco bobinho, não sei, não sei, para pedir tópico, senhor presidente, pode para pedir, se o senhor corta, ou senhor Omar Leflan. Senhor presidente, manema visa, me se me wa kiri pe pasa, anto lo quarto importante awe, oye ko poskucha, kiko po fraccioni po se vada da silante, do kiko poskucha, senyora ministro plenipotenciario, a visa di partido, po se vada no, e la dagna earth, e la challenge na yamando na, con anti Peter Pan syndrome, Kunang está responsável para o assassinato de seu irmão e também ele pensa na que você quer que você faça. Não tem maneira de um ministro plenipotenciário para expressar seu mês assim nem tem um povo. Por outro que tu vai, ele challenge e está demonstrando, senhor presidente, que não tem nada de você. Nada, nada, que me não me toca e tópico, senhor presidente. Que tu vai, não se me conta e cabeça, ah, sim, senhor presidente. Senhor presidente, a minha propisa, eu vou analisar a trajetória de senhor ministro político, se está sentar aí arriba. Senhor presidente, que o senhor, sua cabeça não está bom. A minha parlamentário, pisaste, pisa, que o senhor Marvelyn Wiels, sua cabeça não está bom, senhor presidente. Então, senhor presidente, a UE se sigue aceitar e manejo descabellado de senhor aqui, eu sinto gosto no taboatório com o parlamento que não se dissolver, o parlamento que vai ser na casa, não, senhor presidente. Senhor presidente, o senhor que lasta cara de Kosovo, lasta. O nosso papel de imagem internacional, o nosso boga, marchar para nós tem, o senhor que está ganhando toda a imagem e com sua atitude. Casi, não que topé de ministro lá, ex-ministro lá no lado. Casi. Agora, o quase me gosto do nosso primeiro-ministro, que também alerta para o chão do povo soberano. A tua senhora, o primeiro-ministro, a mim te contava hoje, a sua sucessora lá, você falava com a água, com o cubo. Aqui lá, tu conta a cabeça para mim, que estava no soldado. Não do soldado, senhor presidente. Aqui lá, tu conta a cabeça. Soldados em Dai, soldados em Dai, milagres, senhor presidente. Para sombra, net nada com você. Está vendo aí, Tonan?
Mas eu chamo assim com a liberdade, é caso de presidente, e o partido só ganhará. Mas eu não admiro essa sombra, senhor presidente. Eu não preciso que tenha nada para o senhor mesmo. Senhor presidente, aqui você sinta. Você admira, você sabe que eu não. Aqui você sinta me observar. Ou com a 30, e vou mirar com a coisa templa. Emoção com na lobby, com isso, supostamente, a disfarçar. Em que da para, não escape, não esconde nada. Emoção a disfarçar, senhor presidente. Assim não me sinta. Estou aqui rato, não sinta bem com emoção. Por favor, mira com o tábua de soldar. Senhor Primeiro-Ministro, através de você, senhor presidente, por sombra, para passar, nada do nenhum cachê de onde eu não me procuro de topico ao aqui, por nada do nenhum cachê, a hora de suposto que eu dois, a for, logo está um bola na tira, a hora de um bola, senhor presidente, a dona de stop de papia, senhor presidente, o ato de direção, se o partido do país que está colocado, não partido do país, está me dando a direção, começar, rala para amarrar, quita e tinta com a dona moçã de choro, não foi? Como isso aqui teve, seco, tem aqui, você anda bem, mas nem você bem, ah, você não anda bem, senhor presidente. Mas você vai ter direção, hein? Senhor presidente, vindo back, você não nossa papa segundo screening, me quer saber que o senhor vai fazer screening. Então, me quer saber qual é um médico, me quer saber qual é doctor. Senhor presidente, a dona, a aprovação que o senhor de cabeça bom, é doctor, é isso que eu senhor presidente, mas é papel com a classe, então papel classe, aonde é papel classe? Eu tenho um momento comigo aqui, senhor presidente, e o senhor está assim, tudo qualquer que, tudo sumimos na de, está acusando, de costa, roupa sério, só se um humano de um defunto me sabe, tá, vamos lá também, um humano de um costa, roupa sério, a mas todo de papel com muito tempo, só me sabe massa quem, por nem que vale, se o senhor está ali, já era sem você hoje, mas não dias que acaba, porque que me anda, não lhe sale com a parte na aí. Então, se o senhor aí, maneira de pensar no tanto com o senhor presidente, sua cabeça não porta bom. Mas eu acho que é bom. Se, então, que hoje chega psicólogo, a psiquiatra, então, que é psiquiatra do outro país, hoje chega na, então, sabe, pensando em psiquiatra, sua cabeça bom. Pode também ver. Por isso que vale, senhor presidente, a mim quer se rompe. No qual me quer se pergunta, na primeira-ministra, tá, no momento que o senhor lá, não, nós criamos esse tempo. Nós criamos um vista de sua totalidade de criticar. Quando criticar o senhor primeiro-ministro que tem, plenipotenciário, então, aqui com a lei, vou usar. Nós criamos um vista desse aí. Por lá, eu penso só. Só tem roupa e gosto passa. Então, porque há a claridade. Perspectiva de screening também, como vai vir. Ah, se pergunta aí, você não vai repetir a pergunta, não? Não esqueça isso aí. O seguro é screening médico. Isso aí, não esqueça mais tarde. Ao final, se eu não me lembro, se eu apresentei um roupa com o papel, só simplesmente é pergunta cardinal da curta. Aprovar, até desaprovar, é manejo de ministro aqui, plenipotenciário, a dossiê eventual. Está desenvolver, está pondo ministro. Primeiro-ministro, responsável por você, então eu não acabo. Então, aprovei, desenvolvei, então se eventual. Parlamento não tem acordo com ele, isso é primeiro-ministro dispensa. Além de cada, não se põe outro ele. No qual sempre que acredita, passou um primeiro-ministro lá, apresentado em imprensa, com o dia de epine que tem, da bomba, com todo esse, também cai, tipo alimentar, sucioso. Então, que ela não sabe, ela não vai, ah, é seguro o caso. Então, que é seguro. Então, com advertência, dá desse sentido que, ou que tem desse passado de vento, de outro, de orcar. Diz para ter em conta que você está, mas eu estou torrendo por isso, ou o ar para trás e traz a limpo. Também diz para ter em conta que nem para não receber um cangamento de saia aqui dentro, ainda está fadado com ele, senhor presidente. Também para ter em conta que você, por de outro mano, assim mesmo, você pode elogiar assim. Ela dá o partido do povo soberano, o partido de boca mais grande do parlamento que o senhor presidente, não, sorry, para fora do parlamento que tem aqui dentro, foi tudo. Ao final, o que tem lá, o que tem até aqui, senhor presidente, aqui.